Salve pro Beat Fellas. Salve, Beat Fellas. Salve, Beat Fellas. Big John é o nome da fera. Preparado, irmão? Faz aquele testezinho pra nós. Por favor. Deixa ele tomar uma aguinha. Entendeu? Faz aquele testezinho. Perfeito. Já viram que vai ser pesado, né? Manda aquela energia pra gente, tá bom? Um, dois, três. Boa tarde, pessoal. Que tarde abençoada. Yo, yo, yo. Wait a minute. It's that motherfucking big box house here. Yeah. Let's start this shit, man. Boom. Melhorando a cada dia, então pega minha visão. O meu beat pega tanto melhor se proteger. Porque vai estourar o paredão. Você tinha que fazer essa, né, Big John? Não tinha como, né? Não tinha como. Da hora, da hora, da hora. Estamos chegando nas últimas, hein? No caixão. Nacional.